Vamos ver pedido da Natura, pré-venda do ciclo 5. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam muito bem-vindos ao canal para mais um vídeo de abertura de caixa da Natura. A gente tem aqui a pré-venda do ciclo 5. É um pedido que eu fiz há muito tempo. Eu achei que nem ia vir, porque a Natura não tem mandado mais as pré-vendas. Algumas pré-vendas que eu fiz pra trás, fiz várias assim e não mandou. Chegava no ciclo, acho que cancelava. E eu achei que essa aqui não fosse vir também não, gente. Não tava esperando. Mas aí um dia, por coincidência, eu entrei lá no aplicativo e tava que meu pedido tava sendo processado. Falei, então vai ser a pré-venda, né? E chegou aqui. Não lembro mais nada, gente, que eu pedi. Claro, né? Imagina. Link da minha loja da Shopee aqui na descrição do vídeo. Gente, tem também o link da loja online da Natura com cupom de desconto, tá? Você compra lá, inclui o cupom e ganha desconto na sua compra. No site app da Natura já tem vários descontos, né? Então sempre bom. Se puder, usa aqui o meu link, tá? Que ajuda aí na pontuação também, né? Que a minha pontuação está bem baixinha, já que eu não ando passando pedido, fiz um pedido esse ano todo e agora veio essa pré-venda. Eu acho que vão vir algumas pré-vendas, porque quando vem pré-venda eu acabo fazendo pedido, mas às vezes vem, às vezes cancela, então vamos ver, né, gente? Quem puder, deixa um like, inscreve no canal e vamos ver o que, que veio aqui. Caixa aberta, vamos ver juntos aqui que eu pedi, tá? Uma caixa só, mas tá até bem cheia, né? Tá bem cheinha, gente. Então vamos ver logo tudo que eu pedi aqui. Vamos começar por esse pacotinho aqui. Bolsa sustentável. Ah, é do Crer Pra Ver. Pedi uma bolsinha 2024. Vamos ver já. Ah! Ela fica pequena aqui, mas abre uma bolsa grande, né? Essa aqui eu pedi, gente, que tem sempre umas clientes minhas aqui no presencial que gostam muito dos produtos Crer Pra Ver. E aí, como tava lá, falei, ah, achei legal assim, resolvi pedir pra ajudar os pontos. Bem que eu acho que isso aqui deu bastante pontos no meu pedido. Olha, então ela é assim, tem essa alça aqui. Quantos quilos será que aguenta, gente? Ela é bom pra levar no mercado, mas não sei, hein? Será que aguenta muitos quilos? Ó. É bonitinha, tá? Ela é bonitinha por ela diminuir o tamanho, assim, é bom pra guardar, mas eu acho que é assim mesmo que usa, né? Tá aqui. Então a bolsa do Crer Pra Ver com esses corações aqui, bem bonitinho. E tem mais uma bolsa aqui. Vamos ver o que é. Outra do Crer Pra Ver, eu acho. É. Bolsa Tote Metal 24. Então eu pedi os dois lançamentos. Não sei se é lançamento, mas na época pra mim, lá que eu passei essa pré-venda era, né? Nossa, olha só, gente. Que chique. Olha aqui do lado. Que bonita. E aí ela tem o feixe igual a outra aqui, de botão aqui de pressão. Ó. Tem um bolsinho aqui dentro, pequeno, ó. Escrito Crer Pra Ver. E tem um outro aqui do lado também, ó. Um bolsinho assim, tá? Eu achei bem bonitinha, mas podia ter um zíper, né? Já que a bolsa... Bom, é que as bolsas lá das lojas de marca, assim, essas tote que fala, elas realmente não têm zíper, né, gente? São fechadas assim mesmo. Eu prefiro bolsa com zíper, né? Pra gente ficar com mais segurança assim, né? E essa aqui podia ter uma alça. Não tem, né? Deixa eu olhar aqui. Não, não tem mais nada nisso aqui. Mas podia, já que tem esse espaço aqui, ó. Podia ter uma alça maior pra pessoa usar transversal também, né? Mas tá aí.
Comprei para as minhas clientes do presencial, tá bom? Feliz dia, pequenininho aqui, com 4 unidades de sabonete. Bem bonitinha, né, gente? Só que com 4 unidades, não lembrava disso aqui, não. Ó, ele tem aqui pra você destacar aquela alcinha, então é uma caixinha de sabonete menor aí. Engraçado, 4 unidades é o meu anúncio que tem mais vendas no Shopee, que eu faço uma venda lá com 4 unidades de sabonete sortidos de todo dia. E agora vem na Natura também com 4 unidades, né? Legal. Mamãe e bebê, uma caixinha aqui de sabonetes com 3 unidades. Aí já não sei se deve ser do kit, que eu tô vendo mais mamãe e bebê pra cá ou não. Bom, vou dever pra vocês, assim, o que que é aqui, tipo, não é, porque realmente faz muito tempo, acho que mais 2 meses, né? Eu não lembro, gente, o que que era o que, imagina. Tem uma água de colônia. Não, 2 águas de colônia, acho que não é kit então, não. 2 águas de colônia mamãe e bebê, uma caixinha aqui com 3 sabonetes. Temos aqui um Ecos Frescor Maracujá 75ml. Não sei, também pode ser que seja algum item que seja brinde, da pré-venda, né? Tá um fiasco, né, essa abertura de caixa. Crisca Drama, pedi um kit, veio Body Splash. E o perfume, esse aqui então é um kit, olha que legal, gostei desse aqui, gente, tá? Um kit. Homem Dom, tem um shampoo, 2 shampoos de 100ml. Ai, ai. Pedi Rolon. Temos 3 rolons de cereja. Não, 3 rolons de cereja e avelã. Deve ser aquela promoção leve 3 lá, né? Então tem 3 aqui de cereja e avelã. Temos 2 caixinhas de Luna, sabonete com 2 unidades cada de Luna. Gente do céu, eu não sei realmente, tá? Porque que tem coisas assim. Não tem perfume de Luna aqui, né? Então não sei, gente, mas esse pedido é uma pré-venda, tá? Tem uma caixa de sabonete de frutas vermelhas. Será que veio brindes meus de outras pré-vendas? Vou ter que olhar depois. Depois eu deixo anotado aqui pra vocês, tá? Ó, uma caixa de sabonete de frutas vermelhas. Ah, mamãe bebê, veio uma colônia sem álcool. Uma colônia para a mamãe. Isso aqui era lançamento, né? Uma colônia para a mamãe sem álcool. Natura Ex Flor do Luar. Pedi um kit, acredito. Aqui veio um creme e a colônia de 100ml. Olha só. Que diferente. Esse aqui eu tinha da embalagem antiga. Veio um shampoo anti-quedas de patauá de 100ml, um shampoo pequenininho. E também o condicionador. Então esse aqui é um kit, ó, de 100ml, shampoo e condicionador de patauá. Aquele da mamãe e bebê, gente, eu acho que então era kit, ó. Veio 2 da colônia pra mamãe e 2 pro bebê. Talvez era um kit que eu pedi 2, né? Pode ser? Ah, veio o Crisca Flores. Olha só, lançamento. Pedi um só, né? Pelo jeito. O Cuba veio uma caixinha aqui com 4 sabonetes Ecos o Cuba. E um creme para as mãos também, na mesma fragrância aí. Vieram sacolinhas aqui, embalagem de presente PP, 2. E vieram 3 da embalagem de presente, não, 4. Embalagem P, tá? Da sacola P, 4. Então tem bastante kit aqui, né, gente?
amostrinhas. Vieram do humor, festival de humor. Vieram algumas aqui, ó, que legal. Depois já vou sentir, tô curiosa. Esse aqui é mais um, então, que é unissex. Gente, que não tá escrito nada, deixa eu ver na frente. Também não. Ah, é conexão de humor e festival de humor. Tá, eu que não vi direito, mas ó, tem diferença. Tá, esse aqui é um e esse aqui é outro. Depois eu vejo na revista pra ver qual é feminino e qual é masculino. Então, temos três aqui de cada. Veio a amostrinha também desse do mamãe e bebê pra mamãe. Veio dois pacotinhos assim, muito legal. De amostrinha foi só. E aí tem mais uma embalagem de presente aqui pra baixo. Deixa eu ver o que que é. Ó, veio revista também. Da Avon só. Do ciclo 7 da Avon. Gente, vieram as duas revistas da Avon. E a Avon mesmo e a Casa e Estilo, tá? Da Natura não veio, que deve ter vindo no meu outro pedido. Deixa eu só ver o que que é essa embalagem aqui, peraí. Ah, tem revista aqui. Tá embaixo da embalagem, embaixo de tudo aqui. E tem mais um creme Tama e Canela, 80ml. Esse aqui deve ser brinde, né, gente? Caixa de presente M. Não tá escrito pra que conjunto que é, mas só a caixa. E veio a revista dos namorados, ciclo 7. Natura ciclo 7. Nossa, eu já passei pré-venda do ciclo 8, gente. Geralmente vinha a revista meio próximo, assim, quando a gente passava pré-venda. Então nesse pedido veio só a do 7 ainda. Ainda não recebi a do 8, mas a do 8 eu já vi ali pelo computador por ter passado a pré-venda, né? Mas assim, gente, deixa eu falar pra vocês. Eu acho que até eu pedi algumas coisas no 8 que tava mais barato no 7, que geralmente é assim, né? Tem o igual aqui dos namorados, é mais barato, e no outro é um pouco mais caro. Eu acho que eu passei nesse e passei no outro. Deixa eu comentar com vocês os meus planos. Os meus planos são de zerar praticamente meu estoque aqui, né? Todo o meu estoque, principalmente na Natura. E começar de novo, né? De um jeito mais assim, que eu cadastre os produtos, de um jeito mais certinho, assim, como empresa mesmo. E nesse período que eu tô liquidando meu estoque, liquidando não só no sentido de fazer promoção, mas liquidar, botar foco, anunciar, liquidar, vamos lá, botar geral meu estoque aqui. Nesse período eu pretendo fazer bem poucos pedidos. Já fiz alguns de pré-venda, que eu ainda não tava com essa ideia, né, que eu tô hoje assim. Então vão vir, chegar alguns pedidos de pré-venda. Devo continuar, gente, até pedir alguns pré-venda, mas vão ser pedidos mais contidos, tá? Pra eu conseguir chegar nesse meu objetivo de praticamente gerar meu estoque aqui de Natura. E se for o caso, não sei como vai ser com a Natura daqui pra depois, né? Mas ir pedindo assim menos. Porque nesse período que a gente tá, que acaba no ciclo 10, né? Eu não atingi. Eu tô com a pontuação bem baixa, não atingi nem prata, eu acho ainda, ouro. Ouro eu sei que tá longe, que eu vejo no aplicativo. Prata, como eu não lembro direito a pontuação, acredito que eu vou ficar lá pra baixo mesmo. Então eu vou ver como vai ficar depois. Mas o meu objetivo é quase zerar meu estoque aqui e depois fazer pedidos mais inteligentes, mais assim, gente, bem assim, tudo marcadinho, tal, empresinha, né? E não pedir na louca, assim, na louca, na louca, na louca, tá? E acumulando, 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 coisas próximas do vencimento, aí tem que liquidar. Então, vou ver se eu consigo fazer isso, tá? Já veio esse pedido aqui. Esse aqui, né? Estamos aqui, vamos vender, vamos. Eu vou tentar já esse deixar um pouquinho de lado. E já fazer do jeito que eu quero da organização dos produtos para venda, assim, da forma mais profissional, como eu falei para vocês. Colocar em planilha, colocar em sistema, tudo certinho, tá? Bem certinho mesmo.
E o meu foco, então, esse eu vou deixar um pouquinho de lado, o que não tá vendido aqui, né, o que não tem nada vendido aqui, modo de dizer, só esses do Criar Pra Ver, que a gente não tem lucro mesmo, que eu pedi aqui pro presencial, mas os demais produtos aqui, deixar de ladinho, pra depois, quando eu quase zerar meu estoque aqui, a gente fazer um novo jeito aqui. Então, esses são os meus planos, mas aviso vocês que vão vir as pré-vendas. Talvez pedido, de eu entrar lá e fazer pedido, não. Eu até tenho uns pedidos de coisas que eu não tenho. Com tanto estoque que eu tenho, tem uns pedidos no presencial que eu não tenho aqui. Então eu vou pensar, gente, mas eu estou enrolando as pessoas assim, falando, não, tá, vou fazer o pedido e tal, mas você não quer ver tal outra coisa? Tô tentando evitar. Se não der pra evitar, eu faço o pedido mínimo aí, mais pra frente aí, tá? De algumas coisas que estão me pedindo. Mas é isso, então, gente, o pedido de hoje foi esse, espero não ter me enrolado muito aqui na explicação, espero que vocês tenham gostado aqui de tudo que eu mostrei pra vocês, qualquer dúvida só deixa aqui nos comentários, lembra, quem for comprador, olha o link da minha loja na Shopee, tá aqui na descrição do vídeo. Muito obrigado, gente, por ter assistido até aqui, tá? Obrigadão mesmo, fique com Deus, beijos e até o próximo vídeo.